O trabalho roubado, o Teaching Training Principle de Joe Weider, é muito mal compreendido, principalmente aí pelo pessoal que gosta de movimentos robóticos, né? Os tais dos biomecanoides, né? Eles acham que é um absurdo você realizar o trabalho com embalo, também conhecido como impulso, que nada mais é do que uma variável da física, é dado newtons, dado em newtons multiplicado por segundos, né? Então, o trabalho roubado, ele tem uma série de utilidades, dentre as quais é propiciar a realização do movimento na fase positiva, principalmente quando você não tem auxílio, né? Agora, é lógico, para você realizar o trabalho roubado, você tem que ter uma estrutura física adaptada para tal, particularmente o core, as paravertebrais, o seu abdômen e todas as suas estruturas. Então, é um princípio de treinamento, não é para iniciantes, né? Para indivíduo já avançado para poder utilizá-los. Porém, tem uma observação bem interessante, inclusive que eu alerto aí para as pessoas, inclusive os biomecanoides aí que acham que sabem de tudo, estão aí para proteger as pessoas, né? Se fazem de bons santos para depois tentar vender algum produto. Então, leve em consideração a respeito dos próximos vídeos, um deles bem antigo, gravado no interior da Temple Gym. Já nesse novo milênio, em uma das visitas na antiga Temple Gym, quando ela ainda existia na Low Temple Street, na região central de Birmingham. Hoje não está mais lá. Dê uma boa olhada nisso e tire as conclusões dos senhores. Neste caso, existe, além do bracing, a utilização de um cinto, né? Então, existe o bracing e o cinto. Obviamente nada disso vai ser necessário se você treina com o pezinho da boneca Barbie, não é mesmo? Não é tão pesado aquilo ali, mas para a segurança extra eu utilizei no momento. Em breve, uma novidade bem legal para vocês a respeito de princípios de treinamento, né? Que é muito mal compreendido, as pessoas não os conhecem, não sabem a nomenclatura, não sabem como, quando e nem onde aplicar. Em breve, ótima Perfeitamente sólido. Perfeitamente sólido. E com uma pequena flexão e extensão. Olha minha coluna. Ou seja, quando eu realizo a rosca em posição ortostática, sem nenhuma movimentação, eu sinto um pouco mais a minha lombar e não consigo dar toda a extensão. Porém, uma pequena movimentação, eu sinto um movimento muito mais confortável e consigo estender, dar maior extensão no movimento. Experimente você e Lógico, depois me né? diga. As pessoas criticam realmente aquilo que não conhecem, querem entender de cinesiologia, mas não entendem absolutamente nada de mecânica. Por exemplo, por que que as pontes elas possuem um balanceio, não é mesmo? Se elas fossem rígidas, elas quebravam. Pense nisso. Pense em resistência dos materiais, pense um pouco no construto, na construção civil. No nosso organismo existe muito também de engenharia e de construção à base da mecânica ordenada por Deus. Em breve, uma novidade bem legal para vocês a respeito de princípios de treinamento, né? Que é muito mal compreendido, as pessoas não os conhecem, não sabem a nomenclatura, não sabem como, quando e nem onde aplicar. Em breve, ótimas novidades para vocês.